Viajante Noturno. Versão brasileira Centauro. Aeroporto Espacial de Avalon, século XXI. Tudo começou com uma expedição em busca de uma entidade que poderia existir apenas na mente do líder de nossa expedição. Debranin a chamava de Volklin. Após 12 anos de pesquisas, traçou o rumo de seu voo. Ele esperava estabelecer comunicação. Isto significava buscar tênues sinais de rádio através da galáxia. Quando ele me chamou, já tinha formado uma equipe. Se as suas credenciais eram questionáveis, assim também era sua missão. Audrey Zales era nossa linguista. Alegava ter graduação em inteligência não humana. Se Volklin se afigurasse macho, ela descobriria um meio de comunicar-se com ele. Killer era o biólogo. Ele tinha uma carreira progressista até que se desligou da expedição Centauro. Daryl Fontaine era nosso documentarista visual. Deveriam existir técnicos melhores, mas suas habilidades culinárias foram seu passaporte para essa expedição. Lily Kent era nossa criptóloga. Cientista competente, se dava melhor com as máquinas do que com gente. Sua tarefa era decifrar sinais. Mas se a tecnologia falhasse, Debranin esperava conseguir comunicar-se por telepatia. Ele contratou um telepata classe 10 chamado John Ingram e sua assistente Elise Scott. Eles se juntaram a nós na nave. Isso me deixou como coordenadora do projeto. O que estou fazendo aqui? Vamos dizer apenas que adoro mistérios. Comentava-se a boca pequena que essa expedição nada mais seria do que um osso atirado a um velho professor por anos de leais serviços. A maioria de seus colegas consideravam Volklin como nada mais que ruído de rádio aleatório. Mas as pesquisas de Debranin sugeriam que ele existia desde o nascimento da galáxia. Ele pesquisou a mitologia e teorizava que Volklin era uma força primordial
criando novas estrelas ao despertarem sua movimentação pelo universo. Com nosso orçamento limitado, Debranen nos fretou um velho cargueiro, chamado Viajante Noturno. Os oficiais do porto tinham poucas informações sobre ele, exceto que atendia aos nossos requisitos de voo. Isso bastava para mim. Os outros tinham expectativas diferentes. Atenção, viajantes interestelares, dirijam-se ao portão 6. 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 Fiquei com a cabine B. Winderman e Scott ficarão na A. Scott? Quem é Scott? Não tenho ideia. Tinha algo estranho nessa nave. Todos nós o sentimos. Debranen era evasivo quanto ao nosso capitão. E, por enquanto, não havia nenhum sinal dele ou da sua tripulação. Bem-vindo, Dr. Debranen. Peço desculpas por não saudá-lo de maneira mais apropriada, mas as tarefas preparativas do voo impedem isso. Vou me juntar ao senhor no salão após a decolagem. Não precisa se desculpar, capitão. De forma alguma, estamos empolgados por estar aqui. Bela voz. Isso é importante, meu capitão. Santo Deus. Nossa! Olha só! Uau! Isso é um fretado? Uma claraboia artificial. Todos os confortos domésticos. Mas havia um vazio nisso, como num templo antigo ou numa tumba. Algo que eu não entenderia até que fosse tarde demais. Viveria feliz aqui. É extraordinário, não? É diferente. Desculpe-me.
Capitão, Scott e Winder não chegaram ainda? O embarque já foi autorizado. É muito bom vê-lo. Essa é minha colega Liz Scott, professor Michael Debrani. É um prazer conhecê-lo. Acompanhe-me e vou apresentá-los. Todos estão ansiosos por conhecê-los. Grande, o homem que causou a colisão do planeta de Pleiade. Você pode ler minha mente sempre que quiser. Quem será o seu alfaiate? Babaca. Conhece Miranda Dorlach, nossa coordenadora de projeto? Doutor Scott. Olá, querida. Sua fama o precede. Aceito isso como um elogio. Está programada para seguir o sinal de Volgrim, mas está muito tênue. Lê-lhe, por enquanto, é essencial que seja mantido o curso programado sem desvios do plano original. Amanhã, Audrey, assim que escaparmos da defasagem causada pela esteira da nebulosa Mucus, o sinal permitirá começarmos o processo de decodificação. Professor Debrun. Espero que até agora tudo esteja de acordo com o programado. Absolutamente. Está tudo como disse que seria. Perdi alguma coisa? Não, eu gostaria que conhecessem nosso capitão, Rod Harris. Isso é algum tipo de brincadeira? Debrani, você está conversando com um holograma. Doutor Debrani, presumo que o senhor tenha explicado. Seria muito bom. Bom, eu pretendi explicar. Vejam, é tudo muito simples. A nave é tão avançada que o Capitão Harris realiza ele mesmo as funções. Emitindo o meu holograma, sou capaz de, por assim dizer, estar em dois lugares ao mesmo tempo, sem querer ofender. Claro que não. É, espera um pouco aí. Debrani, essa é a segunda. Primeiro, não temos nave de pesquisa. E agora, um holograma em vez da tripulação. Não posso trabalhar assim. Isso não foi profissional, cara. Junte o John, estamos tendo um ótimo começo. Por favor, vocês todos. O Capitão Harris compartilha a nossa fascinação por Volgrim. Seu conhecimento único dessa região nos assegura descobrirmos nosso objetivo e fazermos contato. Somos afortunados por encontrar quem queira nos levar para o espaço intergaláctico. Que papo furado. Tudo bem. Vamos dizer que por ter recrutado uma equipe e ter conseguido financiamento, ele foi seletivamente honesto. Com todos nós. Não devemos deixar isso afetar nosso trabalho. Mais alguma surpresa, Michael? Nada mais. Tudo não passou de um mal-entendido. Grande, grande, grande. Isso me dá muita confiança. Bem, acho que temos o que fazer. O que foi, John? O que está sentindo? A pressão. Quer dizer, você acha que se algo acontecer de muito errado, o Winder não teria sentido? Sim, claro. Ele é classe 10. Só em sonho.
Debranin provavelmente conseguiu desconto. É, como você. Olha, meu pagamento é integral, tá? Acha que eu viria de outra maneira? Sempre admirei sua dedicação à ciência. Ótimo. Vamos morar numa fábrica. E então, que outros detalhes esqueceu de mencionar? Honestamente, não pensei que fosse importante. Nunca me ocorreu que isso fosse incomum. Michael, você nunca voou numa missão antes. Você não pode ser irresponsável com profissionais. Olha, Royd exigiu privacidade e eu não via problema nisso. E o que mais não considerou problema? Miranda, estamos a caminho. Você não pode perdoar um velho que passou 12 anos de sua vida tentando chegar aqui. Michael... Teria vindo se soubesse a verdade. Estou aqui, não estou? O que realmente importa é Volkrin. Pense nisso. Uma torrente de sentimentos fluindo de uma origem desconhecida no coração da galáxia. Raramente chegando a menos de um ano-luz de uma estrela. Agora, se conseguirmos nos comunicar com isso, pense nos segredos que vamos descobrir. Eu já li sua tese, Michael. Agora, o que você não me disse sobre o Lloyd? Bom, eu não queria mencionar isso, mas... acho que somos os primeiros humanos que ele permitiu embarcar. Então, o que ele é? Não perguntei. Thank you.
Ouvi uma batida? Isso me pareceu um pequeno problema técnico. Olhe, sinto muito. Espero que eu não a tenha feito desistir. Não, eu já tinha terminado. Por que você faz isso? Para ver até onde posso chegar. Até onde posso ir sem perder o equilíbrio. Você não tem medo de cair? Todos caem, cedo ou tarde. Você é muito segura de si. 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 John. John. Que foi? Você está bem? Claro. Claro, isso não é nada. Volte a dormir, está bem? Você não pode ter medo de cair, Wright. Senão você acaba ficando de lado, só assistindo. Não estou tendo nada específico disso. É como... é bem mais amorfo do que eu esperava. Não desanime. O sinal se fortalecerá ao nos aproximarmos. O padrão ainda desafia a lógica. Estava focado? Está travado e fixo. Bem, talvez seja interferência da nave. Verificou os equipamentos a bordo? Não posso acessar o computador. Roger, me diz que eles eram incompatíveis. O quê? Como? Sequer sabemos se Royd existe. Não nos falamos pessoalmente e nem ouvimos. E se a nave for totalmente automatizada e essa imagem criada por inteligência artificial ou algo assim? Esperem, eu estou sentindo uma coisa. Me deem o fone. Vejam, se for a nave, é coisa de criança, certo? Certo. Muito bem. Liguem o sinal. Eu não consigo. Miranda, posso falar com você, por favor? É claro. Espero não estar perturbado. Não, eu só estava fazendo um trabalho. Me parece um local estranho para trabalho. Eu achei este lugar interessante. Sim. Sim, é um local agradável. Na verdade, me alegra você estar aqui. É mesmo? Ótimo. Esta manhã posso ter sido meio brusca. Você disse coisas que fizeram sentido para mim. Olhe, não me entenda mal, mas... eu amedronto você? Não, você não me amedronta. Você não me amedronta também. Por que você só fica na sua cabina, Lloyd? Não precisa estar em dois lugares de uma vez, precisa? Não.
Quem é você? Miranda, isso é difícil para mim. Mas como se sabe quando se pode confiar em alguém? Como você sabe? O que é, Walt? Uma das coisas que você me disse foi que você jamais se contentou em ficar de lado olhando. Pois eu também não. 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 Minha mãe era uma comerciante independente. Muito bem sucedida. Mas detestava a gente. Quando ficou bastante rica, ela mandou construir esta nave com suas especificações. Uma nave sem tripulação. E quanto a você? Bem, após 30 anos voando sozinha, minha mãe se aborreceu. Na verdade, nem devo chamá-la de mãe. Eu sou um clone dela do sexo masculino. Fui criado para ser seu companheiro e amante. Fui posto num tanque para embriões. Mas ela morreu antes de eu nascer. No entanto, programou a nave para essa eventualidade. E vagamos pelo espaço por 11 anos, enquanto o computador da nave me criava. Eu careço de sua força física. Vivo num mundo sem peso. Sabe, a gravidade da nave é gerada para seu benefício, não meu. Para mim, é agonia. E se minha mãe me ensinou alguma coisa, é que meu corpo não tem defesas naturais. E que contatos diretos com humanos provavelmente me matariam. Mas eu tomei uma decisão. Sabe, eu quero mais do que você imagina, Miranda. Quando voltarmos, eu quero que você me tire desta nave. Mas você morrerá. Eu prefiro viver apenas 5 minutos como um homem do que o resto da minha vida nesta prisão. Nesta prisão, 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 nesta prisão. Querida. Pare.
Essa já é a sua segunda garrafa de vinho. Com licença. Eu não acho que toda essa bebida faça bem a Jonah agora. Quer parar de bancar a minha mãe? Está sendo ridículo. Não é desse jeito que vão respeitar você. É. Chega mais, querida. Eu vou te mostrar um pouco de respeito. Toda essa conversa sobre Royd e Jonah é muito... Vamos concentrar nossas energias no trabalho. Royd não é problema. Não se preocupe, Michael. Todos aqui querem a mesma coisa. Apesar de que aquilo que poderá conseguir seja inteiramente diferente. Certo, Michael? Havia correntes perigosas se formando, circulando em volta de John Windham. Não precisava ser um classe 10 para sentir isso. Minhas habilidades telepáticas eram limitadas, mas eu acreditava em Royd. E achei que sentia sua presença, como se ele estivesse tentando se comunicar comigo. E então eu soube que estava certa. Você pra mim. Obrigada. Você por último, não sobrou tempero. Uhum. Audrey, você pode repetir o que você me disse ontem sobre o Senhor Maravilha? Vamos falar disso depois. Do que estão falando? Nada. Vai, fala, ele vai adorar. O quê? Do que estão falando? Nada. Falaremos disso mais tarde. Vai em frente. Diga a ele sobre meu All-Star ontem pela manhã no porão de carga. Diga a ele, vamos. Você está dizendo, cara, não eu. Não foi isso que eu quis dizer. Primeiro dia no emprego. A lenda viva impressiona as gatinhas se rebolando ao colocar os fones de ouvido. Eu realmente me sinto melhor tendo ele a bordo. Vocês não? É, eu não tenho que ficar ouvindo besteira. Daryl! Você não tem escolha. Também pode encarar isso. John, pare com isso. Ele não merece a sua atenção. Bem, nenhum deles merece a minha atenção, não é? Quero dizer, todos esses sussurros e silêncios. O classe 10. O danado do classe 10. Bom, meu mal-estar não foi o mal-estar, afinal, não é? Porque, na verdade, eu isolei uma presença nesta nave. John, aqui não, em particular, por favor. Ah, em particular. Ela também seus segredinhos, não é? A nossa coordenadora perfeita, pois sim. Esta nave está viva! É uma fervilhante presença maligna. E odeia vocês. Não me acreditam! Está viva! Eu a senti claramente. Eu a sinto. E ela quer ferir vocês. Só que eu tenho o poder de a controlar. Do que ele está falando? Vou buscar um café para ele. Miranda. Right.
Por que você está fazendo isso? Eu não estou entendendo. Isso é porque eu quero sair? Não tem nada a ver com ele. É a minha escolha. Foi só um acidente. Elisa? Sim, Miranda. Ele está melhor? Sim, nós estamos bem. Ele parece mais calmo. Que bom ter chamado. Preciso falar com você. Está bem, já vou. Estamos voltando. Chega de Centauri para mim. Espere, ainda não investigamos isso. Você disse que é um vazamento de gás. E eu digo que nem quero saber, Debrani. Eu quase perdi 4 dedos. Não foi uma droga de vazamento de gás? Eu não estou convencido. Devemos fazer uma investigação antes. Nós fretamos esta nave. Não somos responsáveis por ela. Investigação é de responsabilidade do capitão. Onde ele está agora? Que capitão? O quê? E que porcaria de nave é essa? Não podemos voltar agora. E por que não podemos? Acho que aconteceu alguma coisa, Roy. Talvez Roy seja o problema. Talvez ele seja a razão pela qual não podemos voltar. O computador é o problema. Ele comanda a nave toda. Eu não posso acreditar nisso. Quem é que comanda? O que você está dizendo? Roy não tem comando nenhum dessa nave. O computador é que tem. Roy quer sair da nave. E quem o impede? O computador. Então John tinha razão. É isso que estou tentando descobrir. É só um computador. Vamos achar o manual e desligá-lo. Ele não vai deixar. Deixem eu conversar com John antes. E você quer que a gente fique sentado esperando? É o que estou tentando dizer. É a coisa mais inteligente a se fazer. Vamos pegar o computador. Ainda prefiro uma investigação. Baixe a arma, John. Entregue-a pra mim. Eu fiz acontecer, certo? Vocês viram. Você sabe que o médico disse que o Dr. Marisperon vai te matar. Essa droga é muito poderosa. Me dê essa arma.
vi a coisa e posso esmagá-la. Sou o único que pode. Não, Miranda já está a caminho. Talvez possamos achar um meio de sair daqui. Não vai deixar. Portanto, afaste-se de mim. É só um teste. Minha redenção. Querido, escute-me. Não é um teste, não é um teste, não é pessoal. Todos estão assustados. Eu estou assustada. Você acha que eu não consigo, certo? Não. Ah, sim, você acha sim. Eu te conheço. Eu só acho que você devia baixar a arma, porque quer enfrentar algo assombroso demais. É forte demais. Por favor, John. Estamos enviando um fluxo de dados de baixo nível. Falamos com a nave, ela recebe e nos envia uma resposta. Então entramos. Então entramos. Isto é pura histeria. Temos o direito de saber sobre esta nave. Não só estamos violando a privacidade de Royd, mas estamos colocando em risco nossa conexão com Volkrin. Escutem, eu sou o chefe dessa missão e eu proíbo isso. Olha, não é nada demais. Vamos descobrir a verdade sobre o computador e voltar ao trabalho. Killer. Killer, você está bem? Por enquanto, tudo bem. Nada de estranho. Eu tô pronto, cara. Já fiz as malas. Não a machuque. Elisa? Miranda, um belo negócio esse, querida. Um belo negócio. Bom te encontrar, porque nunca nos encontramos realmente como você e Elisa, não é? Ela pensa tão bem de você, querida, tão bem. E agora que estamos prontos para matar o dragão, seja como for. Disse que a nave estava viva. O que isso significa? Um negócio sujo, um salão, não foi? Stick it up your ass, you silly little fuck! Você está absolutamente certo em acreditar em Royd. O computador é o problema. Mas a parte que ele deixou de fora é que o computador é, na verdade, a mãe dele. É, através de algum tipo de tecnologia Esper, ela transferiu sua consciência e sua vontade para o núcleo do sistema. 11 anos atrás, antes dela morrer. É realmente espetacular, não é? Está tudo misturado, é edipiano. Ela ainda está ligada a Royd, sabia? Acho que ela mataria a nós todos apenas para salvá-lo. Especialmente você, Miranda. Eu digo porque você é a garota que está roubando o neném da mamãe. Mas sabe, isso não precisa acontecer e eu digo por quê. Porque eu posso vê-la. Ela está numa cripta, no fundo da nave. E temos de quebrar a pedra que protege seu coração. E quanto a Royd, ele está salvo? Não, absolutamente não. Mas ela pode nos ferir, Miranda, porque eu posso ler a mente dela. O que quer que ela faça, estaremos um passo adiante. Isso é mais do que podem todos os seus colegas. Agora precisamos nos apressar, senão alguém vai se ferir. Cadê Elisa? Elisa? Ah, tivemos uma pequena discussão. Ela está amuada. Vamos falar sobre isso.
bem, estou pronta. Envie. Transmissão recebida. Comunicação encerrada. Ele recebeu o sinal e respondeu com isso. Meu Deus, que romântico. É um cara e tanto esse Royd, não é? Você é muito especial em apreciar os talentos dele. Por que esse computador não nos detém? A Dara. A Dara. Conseguiu bagunçar. Confundir o pensamento, sinapses, bloqueou a clareza. Olhos podem ver, mas o cérebro não focaliza. O que o núcleo faz na sala de acionadores? Eu já disse. É uma cripta feita de pedra. É lá que ela esconde o núcleo da memória. Sua alma. Você está certa? Vamos precisar de uma ferramenta, não vamos? Killer, onde você está? Killer! Você? Onde você está, cara? 5 minutos mais longe de onde você chamou da última vez, babaca. Estou na sala de acionadores, cara. Muito bem, estou nos esquemas. Miranda. John. Pobre, pobre mulher. Odiava as pessoas. Odiava a gente. Odiava planetas. A sujeira, o fedor, as bactérias. Ela nasceu afortunada. Uma criança especial. Ela tinha grandes poderes telepáticos e telecinéticos. Mas os primitivos de Vess pensaram que ela era uma bruxa. Consideraram suas habilidades como uma maldição. Algo alienígena, apavorante. Então resolveram curá-la. A colocaram no hospital. Usaram drogas e cirurgias. E isso a tornava gravemente enferma sempre que usava seus talentos. Eles abriram a cabeça dela e retiraram seus dons. Por que está me dizendo tudo isso? Ela quer que você saiba. Ela sempre foi mais forte que eles, Miranda. Mas ela nunca perdeu seu poder, sabe? Continuou parte dela, suprimido e errático. Ressurgindo às vezes quando sob grande estresse emocional. Eles nunca dobraram, Miranda. Eles nunca dobraram. Tudo bem, já desliguei aqui. Tá tudo bem. Por aqui também. Ainda vamos rir disso tomando cerveja. Você odeia cerveja. Posso aprender a gostar. Ah, olha, peguei uma coisa. Parece um traço. Céus, este computador é um monstro. Killer. Killer. Não entendo uma coisa. Tem uma conexão estranha saindo da CPU, além da elétrica. Killer, where is the fucking computer? Está no alto. Se eu entendo disso, essa coisa está no alto, do outro lado do anteparo, na parede do salão. Esses caras, aqui embaixo, é bem perto dela. Ela era uma grande, grande dama. Da classe 20, se não tivessem ferrado ela. Por que as pessoas são tão cruéis, Miranda? Tão intolerantes? Por que interferem na vida das pessoas? Tomam o que não lhes pertence? Diga, Miranda, por que faz isso comigo? Por que você faz isso comigo? Ah, isso é apenas um relaxante, querida. Para ficar pronto.
Se você a ferir, eu nunca ficarei. Eu vou te deixar. Você é um computador. Você não é a minha mãe. Killy, você está bem? Se algo tivesse que acontecer, já teria acontecido. Sem dúvida. Relaxe, Killer. Já passamos por coisas bem piores. Isso não tem graça. Você jamais levará meu filho único. Vou fazer em você o que fizeram.
Alguma coisa está acontecendo aqui. O que está acontecendo? Eu não sei. Um tipo de leitura, eu não sei o que é. Verifique. O que será isso? Olhem para o menu. Estou tentando. Parece algum tipo de código de máquina. Ou um código de acesso. Uhum. Espere. Está falando comigo. Entramos. Veja se podemos sobrescrever. Pergunte se podemos sobrescrever as capacidades. Como podemos sobrescrever? Tá. Código de acesso para sobrescrição. O que é a Adara? Você me deu a vida, mas você tornou-se uma abominação. Vá para o inferno, que é o seu lugar. Thank you.
Maldito! Ele a matou, matou Lily, matou John! Acalme-se, Audrey. Dane-se, dane-se! Tentou nos matar também! Não foi o Lloyd. Você tem que acreditar nisso. Computadores não fazem isso. Vamos deixar ele mostrar a cara. Vai, desgraçado, aparece! Deixa a gente te ver! Cale-se, Killer, pelo amor de Deus, ele está tentando ajudar. Doutor Debrani, eu desliguei o computador. O porão de carga ficou perfurado em 3 pontos e as portas não foram travadas. A nave começou a descomprimir. Se o porão não for consertado dentro de 3 horas, a nave vai implodir. Como sabe que ele está dizendo a verdade? Faça o que quiser, Audrey. Espere um pouco! Espere um pouco! Feche isso! Vocês vão ficar. O que fazer? Killer sabe onde está o núcleo. Temos que ir lá fora dar uma boa olhada na nave. Man, let me go back and kill it. I won't let it fuck with me anymore. Killer, the ship is on fire. Well, just down here, we don't know if it's anywhere else. That's my point, exactly. We gotta get outside and take a good look at the... Se ele trancar a gente lá fora... Hã? E se ele nos prender aqui? E se tudo for besteira e quando estiver lá numa cápsula ele ligar os motores e for embora? Talvez não devêssemos nos meter com o computador como Miranda disse. Eu acredito nela. Não tenho mais nada em que acreditar agora. Está bem. Fique em contato. Hã? Disse? Killer, são apenas palavras. A nave não vai a parte alguma. O Wright não estava mentindo. Vamos consertar isso e voltar para casa. É, e onde ele está, cara? Eu detesto isso. Não temos controle sobre nada, Daryl. Não temos controle de nada. Killer, cale-se. Audrey, Daryl, vejam se conseguem algo para consertar a porta. Fique perto. Killer, procure por rachaduras no porão. Wright disse que tínhamos menos de 3 horas. Onde ele está? Por que ele não está aqui? Vai na direção de Miranda. É o Lloyd? Como você espera que falemos disso aqui? Para onde ele está indo? Está tentando se afastar da nave? Você está mais próximo do que nós, Killer. O que vê? Miranda. No
Nunca imaginei que ela fosse ferir você ou alguém mais. Durante toda a minha vida, ela mentiu para mim. Eu sei. Gente morreu. Eu não culpo os outros por suspeitarem de mim. Por me odiarem. Eles estavam assustados, Royd. Eles não entendem. Podemos reparar esta nave? Eu não sei. Se pudermos reparar os danos, acho que poderemos sobrescrever todas as funções automáticas. Vai precisar da ajuda de todos. Mas acho que poderá ser feito. Miranda não está trabalhando perto do fantasma. Mais que suficiente aqui, é só pegar e fazer, cara. Isso cheira mal, cara. Tô falando, isso fede. Eu não gosto disso. Calma, pode desligar o computador. Estamos fazendo a coisa certa. Eu esmaguei a pedra, Miranda. Ela deveria ter morrido. Agora você tem de acreditar em mim. Sou o único capaz de detê-la. Sei o que devo fazer. Killer. Não me interessa o que seja. Eu vou matar. Droga, Killer. Não entrei sozinho. Eu sabia. Cara, estamos chegando. Espera a gente. Aldrin. Daryl. Falem comigo. Onde estão? Esqueça. Esqueça. A nave está partindo. Vamos entrar. Thank you.
nós, cara. Estamos chegando. Força gravitacional cessou. Estamos chegando, Killer. Estamos bem atrás de você. Entramos, Killer. Estamos na oficina. Você tem que entrar já. Estou quase acabando. Não há tempo, Michael. Temos que nos apressar. Eu sei, ela travou as tomadas externas. Não posso chegar até eles. Killer quer esperar um instante. Você não precisa ser um herói. Eu estou aqui, cara. Estou bem e estou voando. O que acha disso, hein? Vai ser uma grande surpresa, não é? Estou ouvindo, cara. Centauri já era. Você não precisa provar mais nada. Atrás da parede da lareira, a unidade central. Fontaine? Ei, Fontaine! Está cortando como manteiga, cara. Eu acho que em 5 minutos já era, neném. Já era! Vá com calma, Killer. Não sabe o que tem do outro lado da parede. Ah, sei. Isto é Centauro. O que foi isso? Mas o que está acontecendo aqui? Fale comigo, Killer. Killer! Estou ferido, Fontaine. Estou muito ferido. Killer, espere. Estamos chegando. Estamos chegando. Espere um pouco. Killer, onde está? Depressa, por favor. Sam!
fale comigo. Aqui, cara, aqui. Onde? Onde? Não te vemos. Podem vê-lo. Não consigo ver nada. Killer, onde está? Killer, não é hora de brincadeiras. Daryl, achei alguma coisa. O que achou? Killer! Se alguém te pegou, é melhor saber que estou indo botar pra quebrar. Aqui, cara, aqui. Daryl, ele nem está aqui. Audrey! Olá, querido. Você, canalha. Tenho muita vontade de só voltar. Não vai doer nem um pouquinho. Todas as coisas boas têm de ter um fim. Bem, Miranda.
sido somente um mito, afinal. Um ser imortal migrando silenciosamente pelo universo, criando estrelas no seu despertar. Para saber o porquê disso, pense nos segredos que poderíamos descobrir. Pense nos segredos.